Ora, bom dia, boa tarde, boa noite, espero que esteja tudo bem contigo. Não te esqueças de like, compartilhar e verem um bocadinho de vida, sim, Manuel, um bocadinho. Manuel agradece, hein? Puxa de bala, não me enrolou-se a maná. Bora para o vídeo. E aqui estamos nós no vídeo. Era trocadores, vamos continuar aqui o nosso jogo. Vamos que vamos. Vai ser uma coisa rápida que estou a decorrer. Tive tempo. Não, tive tempo. Só fazer aqui uma coisa rápida. Ah, o teu próprio caminhão. Vamos lá, então. O que é que a gente está? Estamos na Rússia. Estamos aqui. Aqui, por aqui, pode ser. Deixa eu ver aqui. Olha. As pesadas. Um barcozinho, 5.000, 10.000. É mais longe. Petersburgo. Muito longe, muito longe. Calhar uns aqui para o fim, não é este. Mas bom. Epá, este não. Não, se calhar não. Este começa a montar, ou não? Está bem, bom. Tudo bem. Movido rápido. Ver se eu consigo pôr para aqui. Espera aí um bocadinho que isto não está fácil. Isto não está fácil. Tá bom que vamos. Assim, está cheio de bala. Tá bom que vamos. Que isto também daqui não dá, porque isto, epá, quando uma coisa dá errado o dia, é dá errado o dia inteiro, vale a pena. Pensa que é fácil, mas é fácil. Vamos que vamos, a luz não dá mais para fazer estar de noite. Será que dá para passar ali? Não dá. O vídeo vai ser atrasado hoje. Vai ser lá para as 9. Não consigo pôr mais cedo. Sério.
É que isto é para aqui. Para a Breda. Não dá mais já. 7h47 aqui à Babujo. É sempre a abrir. Cantar, senão sempre, como no American Truck a buzina é de um lado e no American Truck é no outro. Engano-me sempre. Não bateu com a galhada. Anda lá com essa merda, foda-se.
É sério. Até que pariu, foda-se. Agora está ali 3 dias já. E aqui ficamos, né? E aqui ficamos. Ah, foda-se, sai. Para aí, está para uma da santa, vá. Vamos lá, uma carga perigosa. Vamos que vamos. Dá lá que esta merda passa-se. Mais devagar, mais devagar. Bem, a gente já sabe, vamos embora. Foda-se.
Bastante, onde é que eu estraguei? Três horas é dos. A fácil, mas é grande para caceta. Outra curva, foda-se. Ah, bati esta ali. Carga do caralho nessa merda. E ia passar naquela coisa ali. Foda-se, azar. Estes gajos são do caralho. Foda-se. Não havia estrada mais canina para um gajo se meter? Puta que pariu. A sério. Porra, esquece. Merda aqui é fodido, é. Verdade isto. Ok, vamos. Tem uma viagem rápida, mas está fácil. Não está fácil. E é só curvas e contar curvas e o caralho. Foda-se. Esta merda é mesmo pequenino, foda-se. O que é que a gente leva aqui? Uma peça mecânica gigante. Faltam 2 horas já. 200 km. Pode.
Agora já dá ação, já. Opa, não está fácil. Isto não está fácil. Espera aí. Um bocadinho que isto. Puxa. Opa. É, isto quando começa mal, não vale a pena que isto é sempre a mesma coisa. Quanto mais pressa a gente tem, mais devagar faz as coisas. E é verdade. Opa, qual é que eu fio? Oh, meu Deus. Vale a pena. Quanto mais pressa, mais devagada. Ademara. Olha, mano, olha o cara. E vamos aqui com isto. Vamos aqui pisar aves aqui. À espera das coisas. Anda lá com essa merda, dá. Foda-se. E temos que ir aqui. Vai dar mais 50. E logo hoje tinha pressa. 7 horas, show. Estarei lá para as 9h30, 10. Podes bater naquela carrinha da frente, senão perdes logo a carga. A carrinha que vai ali à frente, se bateres nela, perdes logo isto. Manava perigosa, vocês não se esqueçam da manava perigosa de like, carregarem bastante no like, mas umas duas ou três vezes, pá. Aí. Acho que ia 60 a hora, essa merda. Porra, pá. Eu te seca, meu, andar aqui a 60 horas, pá. Eita. Andamos na Rússia. E vamos nós. A carrinha andasse mais, a gente já estava lá chegando. Eu vou passar os gajos. Embora. City Center. Ah.
E era o acesso à autoestrada, era para isto. Quatro faixas é. Ai, lelo, lelo. Oh, olha, está ali. Braite. Cada bópia. Mais uma viagem, mais uma voltinha. Faltam 100 km. Quatro. 100 km aqui nesta porra deste caminhão, eu não consigo andar. Gasta, acelera um bocadinho. Anda. Agora tem que travar. Maravilha, paisagem na ponte. Bom, bonito, obrigado. Vai ser claro. Cidade maravilhosa, cidade dos sonhos meus, cidade maravilhosa. Até 5 km. Belo. Está chegando. Daqui uma peça gigante. Já estragamos o 1% da peça. É onde, mas pronto. Ixi, já estás. Já estás. Cacete, pá. Guinou. Aqui não se pode guinar assim, com cargas grandes. É, podemos ali mais um bocadinho a carga. Que era antes, pá. Não é fácil, não é fácil. Porque o peso vai para a frente e quando tu viras o caminhão leva a carga toda ali. É nice, nice. É nice, era melhor que a gente não tivesse batido, pá. Acontece, pois isto. Não é infalível. Estamos chegando. Faz aqui uma estreia do Manuel, não se esqueça de dar likes. Vamos que vamos. Mm-hmm.
chat, Cânia. Bicho, cabrão. Uma bicha, este caminhão é uma bicha, pá. Uma bicha. Minha é uma bicha. A força com boi. Força com boi, caminhão, pá. Oi pessoal, ué, chegando, estamos chegando, cara. Chegamos. Quanto é que dá mais que a gente chegou? 7%. Ainda mesmo assim nós estragamos um bocadinho. É pena, é pena. É pena. É pena, é pena. 10 mil. 10 mil, show de bala. É, aqui é o nosso caminhão de dedo, show de bala. Eu fui às 3-2, assim uma coisa muito rápida. Não se esqueçam de dar o like e de ver um bocadinho do vídeo. Um bocadinho, sim. Um bocadinho, estão a entender? Um bocadinho. Nice. Beijinhos no vosso coração. Um forte abraço, Manuel. Até à próxima. Fui.